verdade, viu? Vai subindo, vem, Ué. Vai subindo!
Domina a bola, rapaz! Domina a bola, pô! Bola pra bola. E já o nosso aqui, esse valor aqui do meu mesário, foi bem para o total, né? Então, já subiu o nosso aqui, então, aqui no caso, seria com o mesário, vamos ver, subiu as vezes, é 235, certo? Sem mesário. O nosso aqui, ó, é 200, sem mesário. Entendeu? Vai trazendo isolado lá, por exemplo, aumenta R$30, aqui no nosso aumenta 20. Porque aumenta aqui 10 para o representante, aumenta R$30, né? Que é descopiado da gente, entendeu? As Copa Ouro, mas as Copa Ouro é fora do representante. Agora aqui na Copa São Paulo é história, como se fosse São Paulo Sul. Para na frente dele! Não é muito mais que a gente. Muito mais é os isolados. Os isolados, a diferença é muito. É 50%. Exatamente, a diferença é muito, não é 15 reais. É o que temos para hoje. Vai mudando. Não, é o que temos por enquanto, né? Se você assumir lá. Isso, Rafa!
Piorando o barulho. Tem mais de dois no ar da aula. Fecha o meio, dá uma primeira aí, fecha o meio. Thank you.
A do caminhão quase bate ali. Aonde? Na parede ali, ele ia bater. Na frente lá? Na frente. Porque ele veio dando ré, tudo estercido, quase que pega. Se os caras não falarem pra parar, ia pegar. Yeah.
confiar, vai na bola. Vamos, vamos, Juan! Vamos, Juan! Vai, Cauã, fecha! Vai na Maria, fecha, Cauã! Passou, Maria, passou! Ei, Gui! Vamos, Gui! Passou, passa na frente, Cauã! Vai, Cauã! Gente, caralho! Pega o fogo! Vai, Gui! Vai, Gui! Ataca a bola, Rafa! Primeira bola, Rafa! Vai, Maria, domina a bola, domina, domina! Vamos, Maria, tá dormindo, Maria! Maria, corre! Domina, calma, calma! Boa! Tira daí, ué! Obrigado, Rafa, obrigado! O coelhão não tá com nada lá no jogo? Você tá puto, né? Lá em cima,
aqui. Vai, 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 fecha lá, fecha lá. Vai, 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 vai
bola, geladeira. Ei, abre lá, vai de Maria! Vai de Maria! Ajeita a bola, capricha nela, bate lá em cima do Gui lá, ó. Lá em cima do Gui, ó. Vamos, Luiz, vem cá, vem cá. Thank you.
frente, põe o pé na bola primeiro. Tira feio, vai, isso. Bateu. Boa bola, vai embora, calma. Vai embora pro gol. Vai, vai, vai. Tante, mano. Olha só, mano.
Thank you.
Segura aí, Henrique. Boa! Vai pra lá. Coisa, né?
Boa!